São 75 metros de altura. São 62 equipamentos aqui, hein? Coisa muito grande. Dá uma olhada no parque eólico aí, ó. Olha que coisa, olha. É a natureza trabalhando pro homem. Outros lugares aí bota usina atômica, né? E você veja aqui no Brasil com essa beleza toda aí, ó. Não precisa de usina atômica, não precisa nada. Vamos gravar desde baixo aí, ó. Aqui, ó. Vamos nessa pegada aí, ó. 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 Ó o tamanho do negócio, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Oh, beleza. Aí, coisa bonita, né? Aí. So back up in the soft as the dew is the touch of the lunar moon.